Estamos de volta, amigos. Estamos de volta. A bocha não para no individual agora aqui no Clube Ipiranga do Tatuapé. Valinhos contra Estúdio Gandolfi, Claudinho contra o Tico. No individual, iniciando a partida agora, amigos. O Tico de Valinhos com a bocha cinza, o Claudinho com a bocha amarela e laranja. Perfeita a bocha do Claudinho. Claudinho tinha ponteado, o Tico rafou. Pegou só o bolinho na rafa, veio pro fundo. Tico vem no Rafa direto, perfeição de Rafa do Tico. Encaixou o meio aí na força. Sejam todos bem-vindos novamente aí, pessoal. Quinta edição da Copa Ouro de Bocha Rafa Lúcio Politi. Valinhos contra Estúdio Gandolfi. Claudinho vem no Rafa direto também. Partiu Claudinho na pancada. Perfeito, Rafa, do Claudinho. Pegou firme na cara dela, saiu voando a bosta aí. Bochas Plastiluc. Bem jogada a bocha do Tico. A que aguenta mais pancadas, pessoal, da Rafa é a bocha Plastiluc. As únicas com freio ABS nas quatro. Meu amigo Marrom, um abração pra você, pro Durval, Marcão. Fomos bem recebidos lá sábado na Vila Netinho. Top! É isso aí, Marrom. Olha, o ponto é amarelo. Tá aqui o Durval, aqui, ó, Marrom. Um abraço, Marrom. Tamo junto, meu amigo Marrom de Arealva. Tá louco? Cada pancada, meu amigo, nas bochas. Vem o Tico de novo. Agora sem força. Ou com menos força. Segurou duas. Parece que é uma só, ou não? Duas. Duas. Dois pontos iniciando a partida. 2-0 Valinhos com Tico. Minha amiga Cris Ferreira, Marcão, fala pro Marquinho que ganhei hoje aqui. Ô Marquinhos, a dona Cris dizendo que ganhou hoje lá em Valinhos. Não acredito, ganhou o marido. Não. O marido foi outro. Parabéns, Cris! É isso aí, dona Cris dando aula de bocha lá em Valinhos. E aí, Marquinhos? E ela falou que começou a gostar da bocha assistindo as lives, né? Que legal, Cris. Muito feliz por você. Claudinho Rafa, achou o bolim. Bolim voltou, ponto no chão de Valinhos. 18-2 ganhou a Cris. Ô, meu amigo Marino. Marcão, postei lá no Face uma foto muito rara, beleza? Fico muito feliz, viu, Cris, por você, querida. Já é a melhor cozinheira de Valinhos. Logo, logo, a melhor jogadora de bosta também. A comida do seu... o torneio lá, ela quer fazer. Parada de bola do Tico! Muito obrigado, Cris. Você que me incentivou, Marcão. Muito obrigado, Cris. Parabéns, querida. Parabéns. Seja bem-vinda à nossa bocha.
Esporte mais família do mundo. Parabéns, Cris. Estou na torcida por você sempre. Meu amigo Marino. Nova Chavantina, Claudinho no bullying. Tomou castigo. Tomou castigo lá o Claudinho. Achou o bullying. Bullying foi na prancha e voltou. Meu amigo Jomar Guerra, boa noite. Seja bem-vindo, Jomar. Tamo junto, meu companheiro. Dona Maria Salete, boa noite, amigos da Bocha. Boa noite, Marcão. Seja bem-vinda, Dona Maria. Claudinho no Rafa passou. Nem precisou jogar 6 pontos para o Tico. O Tico não quis, Rafa, lá para 8, que tinha que trancar, né? Não quis arriscar para 8. Oito a 0 para a equipe Valinhos com o nosso amigo Tico. Muito obrigado sempre pela companhia, Dona Maria Salete. Sempre uma honra tê-la aqui conosco em São Paulo, no Clube Piranga do Tatuapé. Meu amigo Edu Lopes, fala comigo, Edu. Queimou. Queimou duas vezes o bolinho. Claudinho optou pelo bullying curto, o Tico ponteou, Claudinho trancou. Será que vem no bullying direto? Vem no bullying direto, Tico. Rafa de bullying, perfeito. Bullying pro fundo. Bullying pro fundo, ficou um meio aqui pro Claudinho. Rafa, o meio, Claudinho, perfeito, Rafa do Claudinho. Piombou o meio aí com precisão. Elson Ladeia, boa noite, Marcão, tamo junto. Francisco Godoy, boa noite, amigos da Bocha Chapecó. Assistindo essas feras, seja bem-vindo, Francisco. Seja bem-vindo a São Paulo. Tico, Rafa, estourou o meio. Perfeito, Rafa e do Tico. Seja bem-vindo à nossa Bocha Rafa Paulista, meu amigo Francisco Godoy. Aqui só ponto e Rafa, bochas de 1,7 kg. Meu amigo Cláudio Berardinucci, fala comigo, Heré. Tamo junto, meu parceiro Heré. Máquinas, simplesmente máquina de Jaguariúna. O Heré lá do sul é de Jaguari. E o Heré de São Paulo e de Jaguariúna. O nome igual e quase que a cidade igual também. Claudinho Rafou. Só encaixou o meio aí, perfeito. Firmino Rodrigues, boa noite a todos. Manda um salve para a capital do frango. Dois vizinhos, Firmino, seria isso? Tamo junto, meu parceiro. Tico também para encaixar o meio. Perfeita a bocha do Tico. Claudinho vai dar uma rafinha aí no meio para garantir o ponto. Um ponto.
ponto para o Claudinho, 8-1 no placar. Dona Maria Elizabeth Mendes Machado, Caçapava do Sul. Seja bem-vinda, Dona Maria. Muito boa noite. Muito obrigado pela honra da companhia. Direto de Caçapava do Sul, muita chuva. Lá perto de Santa Maria, São Pedro do Sul, São Vicente do Sul. É sempre uma honra tê-la aqui conosco, Dona Maria Elizabeth. É isso aí, meu amigo Firmino, capital mundial do frango. Dois vizinhos. A cidade de dois vizinhos, né? Maíra Isabel, olha aí, nossa companheiríssima, eterna rainha de Peruíbe. Forte a bocha do Claudinho. Facilitou aí pro nosso amigo Tico. Muito calor no litoral sul paulista, nossa amiga Maíra Isabel. Seja sempre bem-vinda, Maíra. Tico ponteou, garantiu o ponto lá o nosso amigo Tico. Claudinho vem no Rafa, vamos acompanhar. Partiu Claudinho, pegou perfeito, trancando, tirou a sua de trás. Garantiu o ponto lá o Claudinho. Meu amigo Xisto Marcão, um abraço, seja bem-vindo, Xisto. Abraço à turma de Valinhos. Beijo no coração, Maria Isabel. Vem no Rafa o Tico. Partiu Tico, trancando, perfeito, duas no chão. Duas no chão do Tico de Valinhos, o Claudinho, vamos ver o que vai fazer. Ponteando lá o Claudinho, para ficar atrasado no bolinho. Passou lá um pouquinho, alinhou com o bolinho. Meu amigo Milton Guilardi, boa noite, Marcão. O Lubrega é um bom narrador, abraço a todos. O Lubrega, Milton, além de ser bom narrador, uma pessoa sensacional, é um irmão que eu tenho na bocha, né? Faz parte aqui dos amigos do Dom. Bem na Rafa lá o Tico. Ficou com duas no chão lá o Tico. O, viu, Milton? O Lubrega é um dos melhores ponteiros de bocha do mundo. Simplesmente é uma máquina de jogar ponto, nosso amigo Lubrega. O nome dele é Luciano, né? Apelido Lubrega. É nosso companheiro aqui do... Ele é um dos coordenadores aqui do Clube Ipiranga, né? Administrador também do torneio, da competição. Ele e o Kleber. E parceiros de Clube São Caetano. Abraço, meu amigo Milton. Ponteou lá embaixo. O Claudinho tem um Rafa lá, o Tico, para no mínimo 2 pontos. Pode fazer até 6 se trancar. Partiu Tico no Rafa, parada de bola do Tico. 6 no chão. Espetáculo de Rafa do Tico para 6. 14-1 para o Tico. Valdir Alemão, boa noite, Marcão, melhor narrador do Brasil. Sou de Seranópolis, do Iguaçu, Paraná. Muito obrigado, Valdir, pelas palavras, amigo. Muito obrigado. O melhor são todos vocês que estão aí desse lado, meu amigo. Muito obrigado aí pelas palavras. Ô, meu amigo Valdir Guidini, direto de Sorocaba. O Lubrega, como eu sempre falo, Valdir, falta adjetivos, né? Pessoa sensacional, um grande companheiro. E como jogador, então, na nossa modalidade, Rafa, Bocha Rafa Paulista,
pra mim é top 3 no Brasil, né? Vem Claudinho, Rafa, perfeito, Rafa do Claudinho, segurou o ponto, ponto no chão do Claudinho aqui na prancha. As duas bolas foram uma para cada lado, a do Claudinho ficou mais no meio. Dona Renata Ferreira, vamos Valinhos. Ah, com certeza, William, o Tica é uma máquina de Rafa. E não só na Rafa, também ponteia bem, é um jogador completíssimo, completíssimo. Joga demais, demais. É isso aí, Maritaca. Sem sombra de dúvida, né? Lubrega é uma máquina. Claudinho vem no Rafa, meia bola. Uma só no chão do Claudinho. Vanderlei Aparecido, tamo junto. Obrigado pela companhia, Vanderlei. Nelson Primas, boa noite a todos que estão assistindo aqui no oeste do Paraná. Pouca chuva e muito calor. Lá no sul do país chovendo bastante, hein? Outra bela bocha do Tico. Essa pode até chavear no bolinho, ó. Pega, pega, pega. Ei, e o... Parece ser duas no chão do Tico, hein? Claudinho vem no Rafa. Perfeito, Rafa do Claudinho. Vamos. A bocha cinza voltou. Ficou cinza o ponto. Diogo Camargo, boa noite, Marcão. A bocha não para. Vamos sediar a final da Copa Sudoeste aqui em Assis Tênis Clube. Beleza, Diogo. Dia 19 de outubro. Ezas vem para o interior. Vai faltar você aqui, o melhor narrador da bocha. Grande abraço. É uma pena, meu amigo Diogo. Nesse dia, eu vou estar lá no Rio Grande do Sul. Eu vou estar lá na cidade de Vacaria, transmitindo um mega torneio lá no Rio Grande do Sul. Se não, seria uma honra estar aí com vocês, meu amigo Diogo. Claudinho ponteou aqui embaixo, meio de cancha. Com certeza, meu amigo Rambo, sem sombra de dúvida. Seu Martins, vamos Tico Valinhos. Minha amiga Dona Erni Somavila, seja sempre bem-vinda. Santa Maria, Rio Grande do Sul. Tico vai pontear para uma. Quinze para o Tico, um para o Claudinho. Seja bem-vindo, meu amigo Barba Sorocaba. Tamo junto, Barba. É opção, né, Barba? Opção de escolha da equipe, né? Quinze a um, ponteando lá o Tico. Bem jogada a bosta do Tico, bem jogada. Paralelo ao bolinho lá, ponto de 30. No máximo 40, no máximo. Bem Claudinho no Rafa. Partiu Claudinho, minha bola. Não segurou o ponto, tomou o castigo lá no fundo. Deu um retruque lá no fundo, ficou o ponto do Tico. Ponteando o Claudinho. Minha irmãzinha Fernandinha. Seja bem-vinda, Fernandinha. Jardim Patente.
Obrigado pela companhia, Fernandinha. E as princesas estão aí do seu lado? Onde estão as meninas mais lindas do Jardim Patente? Heleninha e Palominha, cadê elas? Alvarino, seja bem-vindo, boa noite. Ótima transmissão, bons jogadores. Muito obrigado, amigo. Muito obrigado pela companhia. Tico vem no Rafa, trancado na boca. Amarela voltou, mas segurou o ponto lá o Tico. Ô Marquinhos, seu Martins te mandando um abraço. Martins! Desculpa, eu não vi o carro. Um abraço pro Martins. Seu Martins. Desculpa, Claudinho. Ponteando lá o Claudinho. Bem jogada a bocha do Claudinho. Bem jogada. Atrasado ali no bolim. Vem no Rafa de novo o Tico. A bocha tá atrasada no bolinho ali. Partiu o Tico. Pegou bem. Pegou bem. Ponto no chão. É uma só do Tico. Meu amigo Foguetinho. Um abraço, Foguetinho. Seja bem-vindo. Estão aqui, Marcão. Com a mamãe, Heleninha, de molho em casa. Essa semana com influenza, coitadinha. Mas se recuperando. Um beijo, Heleninha. Um beijo, Palominha. As mais lindas do Jardim Patente. Olha que perfeição de ponto do Claudinho. Logo, logo vai passar, né, Fernandinha? Se Deus quiser, vai passar. Começando a chover, começa a limpar o ar, né? Muito carregado o ar em São Paulo, né? Não tem como o Rafa lá. O Tico é muito perigoso, vai só pontear. Um ponto mais para o Claudinho, dois para o Claudinho, 15 para o Tico. Um beijo para as mais lindas, Heleninha, Palominha. Jardim Patente. Bolinho na mão do Claudinho, lado esquerdo da cancha. Bem jogada a bocha do Claudinho, hein? Pouquinho mais forte. Vem, Claudinho! Beijo, Fernandinha. Abração à família do Jardim Patente. Um pouquinho mais curta a bocha do Tico. Chegou. Matou o ponto, Tico. Claudinho vem no Rafa. Partiu Claudinho no Rafa, na boca, trancado o Rafa do Claudinho. Juvenil Ramos, Marcão, fala pro Marquinho. Estou tomando uma Heineken por ele aqui. Vai pontear o Tico. Juvenil tomando uma Heineken no teu nome lá, Marquinho. Pra você... Claudinho de novo no Rafa. Partiu Claudinho, rabiscou o Rafa, valeu o suficiente. Nunca vi um ponteiro cortar quatro vezes esse ponto aí, mano. De novo ponteando nosso amigo Tico. Maritaca te mandando um abraço, Durval.
O Durval jogou a primeira, Maritá, que ganhou. Tudo se aqui é pouco. Primeira bocha que falhou, Tico. Vai pontear a última bocha. Nosso amigo Tico de Valinhos. Matou o ponto, Tico. Claudinho tem uma para trás. Concentração lá do Claudinho. Partiu no Rafa. Rabiscou. Pagou duas. Que loucura. Que loucura. Dois pontos para Valinhos. Vai a 17 o Tico. Ô Ricardo, manda sim, Ricardo. O Ricardo te mandando um abraço, viu, Edu? O pai do Gijo? Tamo junto, Ricardo. Finalista. Finalista da equipe Morungaba Vila Mazei. O Durval jogou a primeira. O Maritaca é ele, o Durval e o Diego. E venceram o Rafael. O Rafael e o Edu. Claudinho vem no Rafa de novo, partiu Claudinho na boca! Na boca, trocado no lugar! Espetáculo de Rafa do Claudinho! Será dado, meu amigo Carlos Melo, ouro fino! Tico no Rafa, trancado! Duas no chão! Espetáculo de Rafa, um Rafa mais bonito que o outro. Givaldo Silva, boa noite, Marcão. Batoré do Patente, sou seu fã, tamo junto, Batoré. Obrigado pela companhia, faz tempo que não te vejo na bocha, meu amigo. Abraço pro Claudinho e pro Buiú, pode deixar que eu mando, sim. Faz tempo que não te vejo, meu amigo. Vê se aparece de vez em quando aqui no Ipiranga. Perfeição de ponto do Claudinho, chaveado no bolim. Tico vai ver de perto lá, tá 17 a 2 pro Tico. Valinhos vencendo o Estúdio Gandolfi. Quem vence essa partida vai, fica entre os 6 melhores da competição. Tico vem no Rafa, estourou o meio, o bolim voltou. Bulim voltou, ficou com 6 no chão. Mas tem duas para trás o Claudinho. Tem vantagem de bocha o Claudinho. Meu amigo Valdeci Botura, fala comigo, Paraná. Ponteando lá o Claudinho. Bem jogado, hein? Bem jogada a bocha do Claudinho. Ponto no chão lá do Claudinho. Meu amigo Paraná de Marília, Maurício Domingues, Marcão. Faz parte, né, Maurício? Tico vai pontear, não quer saber de Rafa, não. Pouco mais forte a bocha do Tico, vai embora. Ponto no chão do Claudinho. O Claudinho vai pontear para duas. Quatro para Claudinho, 17 para o Tico. Valendo vaga para ficar entre os 6 melhores da competição.
Competição que vai pagar 10 mil reais aí aos melhores, hein? Fora os 10 mil reais em prêmios, vamos ter uma mega feijoada feita pelas mãos do seu Lúcio Politi, previsto para dia 15 de novembro, feriado. Um pouquinho mais forte a bosta do Claudinho, passou 60 do bolinho. Tico no Rafa pegou só o bolinho. Cinco. Não é? Mas isso é esse pecado do jogo? Foi dois palmas. Pegou só o bolinho, bolinho pro fundo. Parece meu amigo Leandrão, Marcão, disse pro Marquinho que tive a honra de jogar a final do Jome contra o Zé Carlos e o irmão dele, duas máquinas. Marquinhos, Leandrão te mandando abraço. Bem jogada. Jogou o Jome contra o Zé, né? E seu irmão? Quem que é seu irmão? Quem que é seu irmão? Meu irmão não quer nem fazer seu. Mas jogava bosta? Achou o bolinho e ficou ponto do Claudinho. É o irmão do Marquinhos ou o irmão do Zé Carlos? Leandrão. Terceira bosta do Tico. Piombou, voltou, segurou. Ah, o irmão do Zé Carlos. Pensei que era o irmão do Marquinhos. Beleza, Leandrão. Tamo junto. Bem jogada a bosta do Claudinho. Defendeu o ponto. Vai virar com duas tábuas o Tico. Claudinho pode piombar para uma de novo. Oh, legal, Esas. O pessoal tava comentando aí que parece que não é aquele dia que você passou, né? Ponto no chão do Claudinho, vai a 5. 17 a 5. A turma da lanchonete está sentindo falta do Zé Carlos. 4 lanches a menos. Com certeza, o Zé. É que o Zé come muito miojo, então quando ele vem aqui tem que consumir alguma coisa diferente, né, meu amigo Maicon? Falaram pra mim que é o rei do miojo, um dos maiores consumidores de miojo do mundo. Meu amigo Zé Carlos, é sócio da Nissin Lamen. Então tá aí, ó, o Esas tá corrigindo aí, pessoal. Campeonato Metropolitano Paulista, colou no bolinho lá o Claudinho. Série Prata, jogo de ida 13 do 10. Volta 10 do 11. Série Prata, da Série Ouro, jogo de ida 20 do 10. Jogo de volta 17 do 11.
Beleza, pessoal? Série Prata, ida 13 do 10, volta 10 do 11. Trocado no lugar o Rafa do Tico. E da Série Ouro, o jogo de ida dia 20 do 10 e a volta 17 do 11. Beleza? Exas, obrigado. Ponteando de novo lá o Claudinho. Bem jogada a bosta do Claudinho. Perfeição de ponto lá do Claudinho. Chaveou no bolinho. 5 tem o Claudinho da bocha amarela. 17 tem o Tico. Tico de novo no Rafa. Tirou limpa. Tirou limpa. Perfeito o Rafa do Tico. De novo ponteando o Claudinho. Essa tá um pouquinho mais forte. Passou e deixou o ponto. Tem 17 o Tico. Ponto no chão. Duas para trás. Claudinho tem 5 no placar. E tem uma bocha para trás. Tem que matar esse ponto lá o Claudinho e tentar colar no bolinho. Mário Bonfim, Marcão, boa noite. Boa noite, turma da bocha. A bocha não para, a bocha não para, seu Mário. Ponteando lá a última bocha o Claudinho. Essa é perfeita na força. Será que não chegou? Com certeza, Ricardo. O Tico é uma máquina de jogar bocha. Joga demais, demais. Vai conferir lá na medida o nosso amigo Lucas. Vitória de Valinhos com o Tico. Estão entre os 6 melhores da competição. Parabéns aí à equipe Valinhos. Entre os 6 melhores da competição, então, a equipe Valinhos. Parabéns, parabéns, Marquinhos. Parabéns, equipe Valinhos. Parabéns, Tico. Parabéns, Rafa. Parabéns. Belo jogo, belo jogo. Parabéns, Teco. Parabéns, Rafa, Edu, parabéns. Estão entre os 6 melhores. Parabéns, Valinhos. É isso aí, pessoal. Entre os 6, a primeira equipe entre as 6 melhores da Copa Lúcio, da 5ª edição da Copa Ouro de Bocha Rafa, Lúcio Politi. Equipe Valinhos, Operário Valinhos. Parabéns, Tico. Parabéns. É isso aí, pessoal. Amanhã não temos jogos, mas quinta-feira temos, hein? Quinta-feira estaremos aí transmitindo o melhor da bocha na Copa Lúcio. 5ª edição da Copa Ouro de Bocha Rafa Lúcio Politi. Abraço a todos, pessoal. Fiquem com Deus. Dona Maria Isabel Spati, seja sempre bem-vinda. Muito obrigado pela companhia, Dona Maria Isabel, meu amigo cunhado. Logo, logo estarão de volta aqui jogando, né? Que jogão ontem, hein, Dona Maria Isabel, cunhado. Que jogão ontem. Tá louco. Parabéns à equipe Amigos do Interior. Oscar, cunhado, o Cláudio e o... Quem que é o outro? É o Marcão, né? Parabéns a vocês. Se Deus quiser... Quinta-feira tem mais, pessoal. Muito obrigado pela companhia. Meu amigo Marino, muito obrigado. Excelente final de noite aí, pessoal. Quinta-feira tem mais, hein? Dona Maria Isabel, cunhado, muito obrigado. Vocês chegaram agora, mas tá acabando. Muito obrigado, viu, pessoal?
Fiquem com Deus, até quinta-feira, se Deus quiser. Amanhã estarei lá em Mairinque, transmitindo lá torneio individual. Valeu, Luiz. Abraço a todos, pessoal. Fiquem com Deus. Um beijo no coração. Muito obrigado aí pela companhia de todos.